Olá, amigos de Itapejara do Oeste. Estou aqui ao lado do prefeito, onde nós, no dia de hoje, estamos mais uma vez concretizando um grande feito para a cidade. R$ 1 milhão em asfalto para a cidade, a fundo perdido, onde o cidadão não vai pagar nem um centavo, e mais R$ 1 milhão e 800 mil para a construção de um novo ginásio de esportes na cidade. É uma excepcional conquista para os jovens e para os moradores de Itapejara do Oeste. É isso, prefeito? Com certeza, Traiano, nós estamos muito felizes e certamente a população de Itapejara saberá reconhecer o esforço seu, assim como do deputado federal Rossoni, do ex-governador, agora licenciado Beto Richa, e também da Cida Borghetti, que hoje concretizamos a assinatura desse convênio e também estamos já com a homologação para início de obras do nosso novo ginásio de esportes. A população de Itapejara certamente será grata com isso. Parabéns à população de Itapejara e um abraço a todos por essa conquista. Mais uma vez, obrigado.